am Kamea of House Arano, High Lady of the Aurigan Reach, Protector of Koromedir, and the Sword of Restoration. But I am not a hero, no matter what the stories say. A hero would have sacrificed more, compromised less. A hero would have done better. You know this, of course. You were there. My father used to tell me stories about the ancient times, about the Star League, a golden age of prosperity, upheld by the great MechWarriors of old, guardians of the innocent, protectors of the peace. I always dreamed of following in their footsteps. I was too young to see the truth of things. After all, it wasn't heroism or a noble cause that won me the throne. It was hiring a mercenary, skilled enough, perhaps ruthless enough, to carry the day. Hiring you. I still don't know if you fought for honor or for the thrill of it, for belief in my cause, or just in my money. But whether it was your noble heart or mercenary mind, your actions gave us hope. That makes you a hero in the eyes of history. Whether you believe it, that's up to you. Fala aí galera, aqui quem fala vai te trazendo pra vocês mais um jogo novo no canal, dessa vez o jogo é Battletech. Pessoal, esse aqui é um jogo, se vocês estão vendo aí o título, que tem elementos que misturam RPG com estratégia, o que lembra bastante Mount & Blade, incluindo, por exemplo, o fato de você criar o seu personagem, você escolhe a história dele, o que ele fez no passado, e inclusive você pode até jogar com ele, certo? Mais pra frente a campanha vai dar uma... vai abrir e você vai poder fazer o que você quiser, né? Ir pra onde você quiser no mapa e jogar da forma que você preferir, controlando um bando de mercenários. O que também, né, parece muito familiar aí pra quem joga Mount & Blade, certo? Só que a temática é totalmente diferente. Então, ao invés de cavaleiros medievais, nós temos aí cavaleiros tecnológicos usando aí grandes armaduras chamadas Battletechs. Eu acho que é assim que eles chamam, né? Não sei. Bom, MechWarrior, acho que é Mech mesmo. Bom, de qualquer forma, vamos lá fazer a nossa história. Então a gente chegou aqui em Aurigan Reach. No começo tem uma cutscene aí que vocês viram que fala como se a batalha já tivesse terminado, né? A rainha falando que chegou lá, que ela não é tão heróica quanto as pessoas pensam que ela é, e que eu sei porque eu estava lá e graças a mim ela conseguiu restaurar o poder, né? Então fala aí do final da história no começo. Vamos lá então. Next! Então, a gente começa aqui naquela criação bem estilo Mount & Blade da vida. Então, décadas atrás, a sua família veio para o Reach de... Aí a gente escolhe qual é a minha nação natal, né? Tem várias aqui, eu acho que nenhuma delas muda muita coisa. Talvez mude na questão de história. Então, eu vou pegar esses aqui, ó, de Draconis Combine, que é a Curita. Eles têm um símbolozinho da hora e tal, mas parece que é uma cultura... Eles têm, né, várias etnias e tudo mais, só que é uma cultura, assim... talvez asiática, né? A gente imagine, sociedade japonesa, um negócio talvez meio samurai da vida. Eu achei legal, vamos pegar esse negócio. E aqui tá falando que eu sou de nascimento nobre, né? Então, minha família aí estabeleceu uma presença confortável e tudo mais, e aí eu aprendi com esse mestre aqui, que é o Raju Mastiff Montgomery. Mastiff é tipo o apelido de... Olha só, bota aqui em cima, ele explica quem que é. BattleMech também. Também é abreviado como Mech, é aquela armadura. Certo, então esse aqui é o mercenário que me ensinou a pilotar. E aí, o que aconteceu, né, no 16º aniversário? Então minha família foi traída. Eu vou ganhar mais um de Gunnery e mais um de Guts. O que o Guts faz? Olha o que ele fala, cara. Aumenta a vida máxima dos MechWarriors. Então eu vou atirar melhor. Exatamente. E eu vou ter mais vida máxima. Parece ser bem legal. Pera aí. Ah, e aguenta mais calor, legal. Beleza. E aí, depois que eu deixei de ser... que eu deixei essa vida aí de nobre, que eu fui traído, que a minha família foi destruída, eu sou o último sobrevivente da minha dinastia. Então, o que eu fiz da vida? Posso virar um pirata? Vamos pegar mais Gunnery? Então eu virei um um soldado da coalizão. Não tem alguma coisa aqui. Tactics. Tactics faz o que de bom? É, pra gente mirar melhor e tudo mais. Não, não, vamos descer o cacete mesmo. Virei um soldado. E aí, até alguns anos depois, eu, se não me engano, deixa eu ver... É, eu estava atrás das linhas inimigas, fui separado do meu grupo. E aí, o Mastiff, né, o meu ex-mentor, foi me resgatar. E aí ele descobriu que era eu, e aí me trouxe aqui pra Lady Kamea Arano, que é aquela que tava falando do começo, né? Beleza, então a gente tem aqui a criação do personagem. Então, call sign vai ser Void. Então, first name, Void. Last name, do canal. Beleza, não vai ser She, vai ser He. E, se não me engano, eu tinha visto aqui, galera. Vou até mostrar um pouquinho aí da criação do personagem, mas não vou enrolar muito nisso aqui, não. Achei que esse cara aqui ficou da hora. Um customize aqui. Você pode mudar, então, por exemplo, a própria cicatriz. Eu achei essa aqui da horinha até. Tem, ó, tatuagens. Tatuagens não aparecem muito bem, mas eu gostei desse dragãozinho ali do lado, certo? Tem a expressão que você pode mudar. É, fica meio estranho, né? Quando eles fazem o personagem pra fazer uma cara e aí ele faz outra. Ah, tem as barbas ali. Olha que da hora. Esse pá tá lembrando até um pouco o Kratos do novo God of War, só que um pouco mais velho. Não muito, né? Mas me bateu essa lembrança aí vendo. Bom, vocês estão vendo aí que tem várias escolhas que você pode fazer. Vou mudar aqui um pouco a cor dos cabelos, que não tá tão velho assim não, certo? Eu acho que de resto tá ótimo. Save. Beleza. Next. Então, aqui tá falando meu background, meus atributos finais das escolhas, né? Gunnery, Piloting, Tactics e Guts. Beleza, vai do canal. Ele, ok. Confirma. Então, o grande lord da Aurigan Reach morreu. O reino tá em declínio, tem... vizinhos perigosos. O Lord Santiago Espinosa está convencido que o conselho aí tem que ser dissolvido. E ele quer, tipo, fazer um negócio autoritário. Um trono só. Tá, a Lady Kamea Arano, que é a herdeira, tá querendo reconstruir o reino sem transformar num negócio autoritário. Então, ele desconsiderou aí a ideia dele. Tá, então a gente tá no dia aí da coroação dela. E aí o Mastiff aí tá preparando aí pra escoltar a rainha pro lugar que a gente... Né, a futura rainha pro lugar que ela vai ser coroada. Dia da coroação, era no Summer Palace, 8:53, tempo local. Fazer um ataque morte de cima vai danificar as pernas. Ah, eu acho que é aquele lá que ele pula com um jato e já desce com um soco na jaca. Interface de comando iniciada. Então, mover a câmera. Aquele tutorialzinho básico. Certo, galera. Então, a primeira parte aqui do combate está no nosso turno. Nós temos aqui os bonequinhos de treino. Vamos lá bater neles. Ok, Mastiff, Montgomery. Tá falando pra gente testar as armas pra ver se tá tudo certo. Ele tá desconfiando que tem algumas shenanigans que vai acontecer nesse dia de coroação. Não vai ser tão simples assim. Certo? Então vamos testar aqui as armas. Aqui a gente escolhe quais você vai atirar. No caso, eu vou atirar, né, com todas. Então vamos lá. Nossa, arrancou os dois braços e explodiu o meio ali. Um bom tiro, as armas estão funcionando. Beleza. Então, ele também ensinou a Lady Arano a pilotar desde que ela tinha 14 anos. Então, ela também manja aí dos MechWarriors. Tá, então tá falando pra gente tentar atirar no bichinho ali. Lá. Tira. No caso, ele tá dentro da floresta, né? Então ele tá um pouco mais defensivo. E ele tá de frente. Aí ele vai virar de costas para mostrar que por trás o negócio muda totalmente, né? A armadura da parte traseira é muito mais fraca. Olha lá em cima. Certo? Vai lá. Pum. Aí por trás destruiu o tanquinho na hora. Sim, tem tanques também. Bom tiro. E agora a gente vai tentar descer com o negocinho aí de voar. Jump! Ah, deu dano. E sobreaqueceu também. Tá, a gente vai pra água pra esfriar um pouquinho aí, porque o bichinho tá quente demais, então isso causa dano e eu não posso atirar enquanto eu tô quente. Ah, vazamento plasma detectado, então meu Jump Jet aí tá danificado. E ele tentou consertar aí, mas não tinha muito tempo, então ele fez um trabalho meio apressado, meio nas coxas. Ok, vamos tentar então dar uma porrada no bicho. Não tem braço esse mech, né? Mas esse pau, olha, vai dar uma cabeçada. Beleza. Push that engine, kid. If something goes wrong today, I want to know that your mech can maneuver. Tá, então ele quer testar aí a manobrabilidade do mech. Então quando você dá uma corrida com tudo, você fica mais difícil de ser acertado. Vamos lá dar uma corridinha. Vazio. Errou! Beleza, congratulations! Ok, então é hora da gente vazar. Então, galera, vamos pra lá. Ó, Arano, rainha, futura rainha. Então, deixe-me introduzir para você a Lady Kamea Arano. Então, a futura High Lady da coalizão aurigana. Aurigan Coalition, porque a coalizão aurigana é muito lindo, né? Tá, Victoria Espinosa, essa aqui, se não me engano, é a prima dela, que também foi ensinada pelo Mastiff a pilotar e tudo mais. Pilota muito bem. Bom, elas vão ficar aí conversando, falando que é celebração e tal. É aquele tipo de chat aí que não acrescenta muita coisa, né? Você tá mostrando aí que elas têm alguma relação um pouco próxima. I remember the Aurigan Reach of old, the time of the great expansion. I was just a boy then. Proudly we went forth, bringing the light of our coalition to so many systems. And for what? To see our great kingdom slowly waste away? Year after year, the Council deliberates while our economy falters, and the wolves bay at every door, while covetous neighbors plot against us. Well, I say, it can go no further. We are here today because if Lady Arano will not act, someone must. I know what I'm asking of you. You will face former comrades, or even loved ones, on the battlefield. I take up arms against my own niece, but remember, today, we sacrifice so that tomorrow we can return our kingdom to its proper glory, to its proper strength. So should you fall tonight, know that you did so as true heroes of the Reach. To your stations, for the Directorate! Certo, então começou aí uma certa traição. Ele não aceitou a resposta da futura rainha e começou uma rebelião. é coroação. Então a gente tá aí do lado de fora da cidade. 13h22. Peguei míssil. Olha lá, pessoal, meu esquadrãozinho, que da hora. Beleza, Kamea Arano. Então, vai ter sentido saudade disso. De estar sentado num mech, a simplicidade e tudo mais. Que é essa fumaça? Um posto de guarda. Um dos pequenos. Mas o canal de emergência tem ficado quieto aí a manhã inteira. Ninguém ouviu nada sobre esse fogo. Então tem algo estranho. Exatamente. Calma, Videl. Vamos lá. Um tipo de explosão recente também. Será que foi um acidente? Sem chances. Tá vendo aqueles negócios queimados ali nos restos? Isso aí é tiro de laser. Tá, a gente tem que tirar você daqui agora. Sim, você está certo. Tem uma patrulha da Guarda Real ali na frente. Vamos falar com eles. Thank you, Raju. I will prove myself worthy of the faith you've placed in me. Of that I have no doubt. Lembrando que aqui do grupo, eu sou mais noob, né? Então, o mestre, o Mastiff, ele é o que melhor luta, talvez, sei lá. Ela deve ser o que mais luta, mas a rainha, ela tem com certeza o melhor mech aqui do grupo, né? O Centurion. Centurion? Não. É o Kintaro. Inclusive 800, 400. Até que é parecido. O meu que tem um pouco menos de vida, né? Mas a armadura... É, ele tem menos vida e menos armadura, o meu. Realmente é mais tosqueira. E o dela realmente é um pouco melhor. E tem umas armas ali. Tem mais armas, né? Certo. Beleza, então vamos pra lá. Beleza. Mastiff. Vamos com calma. Eu acho que eu posso chegar todo mundo mais ou menos perto antes de falar com eles, né? Porque vai que dá bosta. Não tem nenhum objetivo de fazer as coisas rápido, né? Então vamos que vamos. Aqui, ó, tem uma floresta aqui pra usar de cover. Ei, Mastiff! Ei, Lady Arano! Nós estamos preparando aí pra escoltar a Arano para a parada de coroação. E nós ouvimos falar que tinha algum problema aqui na rua. Um posto de guarda atrás da gente foi atacado. Tem evidência de tiro de laser. E a rua atrás de você tá limpa? Sim, tá tudo limpo. Lidere o caminho, Sir Raju, e nós vamos ficar atrás de você e cuidar da sua retaguarda. Me diga uma coisa, guarda. Se a rua tá limpa, por que o seu mech tá danificado? É porque eles não passaram pela manutenção. Tá, a gente tem que se preocupar com a Lady Arano agora. Agora, venha conosco. Não, você tá mentindo pra gente. É o meu dia de coroação e nenhum mech poderia ser mandado pra parada nessa condição. Eu sou sua soberana, senhor. Você vai me dizer o que aconteceu aqui. Droga, garota. Nós não temos tempo pra isso. Pegue-os. Mate o velho e o guerreiro do mech, mas leve a Lady Arano viva. Beleza, então, fase 4. Turno do inimigo, o robozinho dele é um pouco mais rápido, então ele vai agir primeiro. Não fez muito efeito. Só tirou um pouco de evasão. Tô no mato, né? Então se protege bastante. Beleza, então agora o Mastiff vai agir primeiro. Seguinte, ele pode até tentar pegar aqui de lado, ó. e dar um tiro da hora até. Ou pegar esse aqui por trás, mas aquele lá vai agir agora. Eu acho que não é uma má ideia eu dar uma danificada nele, né? Aproveitando que ele vai agir. Então é o seguinte. Fazer isso aqui. Roger. E vamos atirar aqui. Todas as armas, preparar. Bom, eu posso dar o tiro sensor lock multi-target. Isso aqui é pra tirar em 3 alvos separados, né? Da hora. Mas não, vamos focar todo o fogo nele. Tá, estrutura exposta, tirou um pouco lá da armadura, beleza. E aqui o bicho, acho que ele vai vir pra cima agora, né? Tá querendo pegar por trás. Ai, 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 ai. Nas costas, estrutura exposta. Não posso levar tiro pelas costas, hein, pessoal. Beleza, beleza, beleza. Vamos lá, então. Hora da Kamea. Então, eu não consigo pegar um... Bom, posso tentar, deixa eu ver. Daqui não, não pega, né? Do lado. Tudo bem, a gente vai vir aqui. E eu vou ver se eu consigo atirar na... Talvez naquele ou nesse mesmo, só pra matar logo. Talvez esse aqui seja uma boa, né? A gente mata de uma vez. Qual a chance de acerto? Chance muito boa. Pela frente mesmo. Vamos lá. Aproveitar que ela tem 30 bilhões de armas. Tá, então destruir uns negócios aqui de calor. E o cara tá instável. Então qualquer porradinha ele pode capotar. Seguinte. Vou ver, eu não consigo chegar nele pra dar uma porradona, né? Então, seguinte, a gente vai aqui do lado e tentar dar uns tiros pra ver se ele capota de vez. O único problema do mech dela, que tem tanta arma, pessoal, é que ele esquenta muito rápido por causa disso, né? Atira com tudo. Isso aqui não tá com uma chance muito boa. Isso aqui. Mais 9. É de alcance extremo, né? Então ele é feito pra atirar de longe. Então não vamos atirar com ele, não. Tá, quebrou aqui. Tá, o piloto foi ferido. Mas infelizmente a gente não conseguiu parar o inimigo. My turn. Beleza, Mastiff. Então, cara, você pode pegar ali ou pode tentar, né, se livrar desse bicho aqui de uma vez. Eu vou tentar, então, se livrar desse bicho de uma vez. Seguinte, se eu vier pra cá, consigo fazer um ângulo aqui que eu fico mais ou menos de frente ali pra me defender do possível ataque do cara. Eu não posso levar a porrada por trás. Beleza? E aí, dá aqui, ó. Já perdeu um braço e aqui no meio ele tá todo zoado. Vamos lá. Isso aqui também não. Oh! Já é Elvis. Piloto incapacitado. Turno inimigo. Infelizmente ele vai usar o grandão. Mas pela frente a gente aguenta um pouco melhor, né? Como é que ele tá aqui? Deixa eu dar uma olhada. A perna dele não tá muito boa. E por trás, ó, não tem armadura nenhuma. Então por trás ele tá completamente exposto. Agora, pela frente... Inclusive, ó, é a mesma armadura, né? Tipo, o tiro por trás no peito é o mesmo que na frente, só que tem menos armadura. Então, ele passaria direto e poderia varar e destruir o meu mech pelas costas, né? O que é extremamente perigoso. Vamos ver se eu consigo pegar aqui pelo lado, que ele já estava danificado do lado, lembra? Então, vamos lá. Aproveitar aqui o flanquinho. Dar umas petelecadas no bicho. Certo? Aqui, ó. Realmente estava meio danificado desse lado. Deixa eu ver, todas as armas delas são boas. Ela vai sobreaquecer se eu fizer isso. Vamos tirar esse aqui pra ver se... Tá, esse aqui tira bastante calor. Esse aqui também tira bastante calor, né? Vamos então dar um tiro só com esses. Que vai aquecer um pouco, mas não vai sobreaquecer demais. Apesar que dá pra fazer mais um, né? Vamos lá. Foguete nele e 2 lasers. Já era o braço. Beleza. Menos uma arma pro cara. Seria ideal eu atirar por esse lado. Mas eu acho que não chego ali. Não, não chego, não chego. Então vai ter que ser pela frente mesmo. Vamos ficar meio que atrás. Peraí, aqui eu não tenho visão, né? Porque o meu amigo tá na frente. Tá, vamos ficar... Qual é a chance de acerto? Os meus snipers estão com uma chance boa daqui, viu? Vim aqui. Aproveitar minha distância. Acho que meu mech... Como ele não tem nem braço, né? Acho que ele é feito mesmo pra ficar atirando de longe. Então, vamos lá. Beleza. Atira com tudo. Ou não, né? Porque eu esqueci de atirar com tudo. Mas tudo bem. Dano crítico. Agora meu turno novamente. Aqui, certeza que a gente consegue se livrar dele. Então, vamos lá. Só te prepara pra dar aquela, né? Aquela bimbada aqui do lado. Todas as armas. É, pode ser. Sei que não vai ter muita chance, mas tudo bem. Dá pra ver se quebra de uma vez. Caramba, Unstead. O cara tá ferido. E tá vivo. Perigo, perigo. Caramba, ele veio atrás da rainha? Veio. Mas a armadura segurou. Isso é o bom, isso é o bom. Tá. Posso mandar o meu carinha aqui, talvez? Posso. Esse é o lado danificado ou não? Porque ele virou, né? É o lado danificado. Perfeito, então. Vamos lá. Dá um Tirovski. Tentar manter meio longe. Eu tenho armas de longo alcance aqui, né? Que elas funcionam melhor se eu tiver... Ai, droga. Foi meio que pela frente. Mas tudo bem. A frente também tá meio zoada. Então... 30%. Realmente tá meio zoado. Beleza. Piloto incapacitado. Menos o inimigo. Então, galera, vocês veem que o combate é bem tático, né? Qualquer coisa, ó. Por exemplo, eu tô bem. Eu tô bem. Fomos atacados pelos meus próprios guardas e tudo mais. Só que se eu levar um tiro por trás com aquele cara, o Mastiff, é provável que ele morra. Então... Tá falando aí que... Isso tá acontecendo pela cidade toda, né? Tá tendo uma puta guerra civil, os caras estão se matando. Tá, então a gente pode se encontrar no negócio de torneio. Vamos juntar-se aos nossos soldados. Marche para o Southern Gate. Ok. Tá, agora a gente não sabe em quem a gente pode confiar. Então, talvez não seja a melhor ideia. Nesse caso, nós podemos confiar. Alexander tem sido meu amigo mais próximo desde que ela se lembra, assim, da memória mais antiga dela. A lealdade dele é além do questionamento. Então, como você comanda, My Lady, vamos confiar no cara. Beleza, então agora a gente tem... Ó, o objetivo tá ali. Vamos começar a subir. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição. Por enquanto é só. Valeu e falou!